aqui? Eu vou explicar pra você. Tá estranho, tá esquisito, tá? Não, não, você vai se acostumar, porque toda vez que eu aparecer aqui, eu vou comentar sobre os vídeos do YouTube. Agora sim, eu vou comentar sobre todos os vídeos do YouTube, coisas que acontecem na semana no YouTube, que às vezes a gente fala, ai meu Deus, é o que vai acontecer de agora em diante aqui. Se você gostar, você me avisa, é só deixar um curtir aí no vídeo, que eu vou saber que é porque eu tenho que voltar. Invadir o espaço de Dona Vanessa, porque ela não fala as coisas. Ela não fala tudo que ela pensa, não. Mas eu falo. Eu falo tudo que ela pensa. Vocês podem ter certeza que eu sempre vou falar tudo pra vocês, tá? Outra coisa que eu queria dizer, a mãe dela foi embora agora há pouco, né? Foi uma choradeira, foi, né? Saudades, né, que deve estar da mãe dela. Agora, se vocês pararem pra pensar, quanto que a mãe dela não gastou aqui, gente? A Vanessa, que é a dona consumista, Vanessa não é a dona consumista, não. Mãe dela é dona consumista, Vanessa, e faz de rica. Porque só compra roupa no clearance, tá? É só a pinta. Porque a roupa mesmo, ela compra tudo no clearance, tá? Quem gasta dinheiro é a mãe dela. Mãe dela que gastou todo o dinheiro quando veio pra cá, tá? É, eu falo tudo na cara, gente. Eu falo na cara mesmo, entendeu? Falo tudo na cara. Aliás, sou uma pessoa mais fina, né? Porque eu só uso Labutã. Por que eu tô falando isso pra vocês? Vocês não precisam saber. Mas enfim, vamos falar dos vídeos da semana, porque eu acho que é o que mais interessa neste momento. Então, se você quiser saber o que eu realmente penso das coisas que aconteceram essa semana, pode ficar aí que eu já volto. Queria começar falando pra vocês do fatídico Miss Universo 2015. Que foi aquilo, minha gente? O que foi aquilo? Meu bem, se eu fosse aquela Miss, mas eu saía correndo na hora que ele falasse que não era mais meu prêmio, mas eu ia sair correndo, mas eu ia tão rápido que ninguém nem nunca mais ia me pegar. Sabe quando Trombadinha vai te assaltar na 25 de março? Ia ser eu, daquele jeito, que pega, que corre, que nunca mais ninguém nem ia ver. Mas eu não ia devolver aquela coroa por nada desse mundo. Deu pra mim, deu pra mim. É meu, entendeu? Não tem essa não de apologize, apologize. Não tem nada de apologize não, meu filho. Falou errado, falou. Eu acho que agora tinha que premiar as duas ou então deixar com aquela uma primeira. Ficou ali vendida, no meio do palco, sabe? Vendida ali, pra todo mundo, sem saber. E a outra toda classe. A dona Miss da... Como que era a Miss outra lá? Ah, que ganha primeiro, que era segundo, tal, não sei o quê. Fazendo a pose, sem saber, gostei da classe. Gostei da classe das duas, na verdade. Aquela classe que eu não tenho, né? Porque se fosse, eu saía mesmo correndo. Esse era o vídeo que eu queria falar de agora. Achei um absurdo. O que foi isso, minha gente? O que foi este vídeo? Outra coisa que eu queria falar pra vocês. Tava olhando um vídeo daquela moça Pausa pra Feminices. Que ela ensina como faz maquiagem, né? Dá depressão, gente. Como que alguém... Dá depressão. Ela vai, faz, é simples, é tudo muito simples, fica tudo muito maravilhoso. Como é que alguém ainda tem coragem de tentar explicar maquiagem depois de assistir os vídeos dela, gente? Não tem jeito. Aquela mulher nasceu pra isso. Dá depressão depois. Você tentar reproduzir aquilo que não vai. Né, gente? Porque o talento você tem dentro de você, viu? O talento tá lá, ó, dentro de você. Não tem jeito não, você não adquire talento. Você pode se aperfeiçoar, mas o talento é seu. Essa tem talento, viu? Ó, dou meus aplausos pra você. Tá? Outro vídeo que eu queria comentar, Camila Coutinho. Camila Coutinho, gente. Essa assim, ó, ó. Deixa eu dizer, ó. Que ela tá fazendo umas episódios, né? Cami e Vic em Nova York. Coisa chique, né, gente? Esse cacife pra ir pra Nova York é pouca gente que tem, tá, meu amor? Uma vez eu ouvi uma pessoa falar assim, todo mundo quer um pouco de Nova York, mas nem todo mundo pode ter. Tá, gente? Deixa eu falar. Foram lá nas aventuras dela, elas foram comprar fantasia pra ir na festa fantasia. Gente, por favor, ela foi numa festa fantasia em Nova York. Desculpa, meu amor. Depois dessa não tem mais nada pra comentar. Se vocês quiserem, em janeiro eu volto. Tchau! I'm